Olá, Toon Brothers e Sisters, estamos de volta, que saudade de vocês, hein? Estamos de volta para o nosso primeiro vídeo de Toon Boom de 2020, beleza, certo? Eu desejo para vocês, mesmo já estando em fevereiro, um ano maravilhoso para todo mundo, tá? Então, vamos direto ao assunto. Eu tô aqui com uma dica bem legal, tá certo? Que vai ajudar aí no fluxo de trabalho de animação dentro do Toon Boom Harmony, certo? Então é o seguinte, eu trouxe até aqui um arquivo antigo que a gente vai fazer várias coisas legais nele, tá? Até a gente alcançar a meta do Produzindo Cena Ravenna. Nós estamos com 33 likes. Faltam só 17 likes para o próximo vídeo. E chegando o próximo vídeo com 50, não vai ter mais meta. A gente vai fazer aí as postagens sequenciais, tá? Da Ravenna, entendeu? Chega desse negócio, né? Era só para ter um acompanhamento de quantas pessoas estavam fazendo, né, o tutorial, certo? Mas chega. Passou desses 50 likes aí nesse vídeo. Os outros vídeos vão ser sequenciados. Dá like quem quiser, apoia quem quiser. Beleza? Então tá bom. Então, gente, é o seguinte, eu tô aqui com o Xing Ling. Xing Ling Returns. E o que acontece? Chega uma hora que o seu ringue, aqui eu vou aqui no NodeView, vai estar tão carregado, né? Que você às vezes vai querer vir no PEG, certo? Por exemplo, da cabeça, né? Mesmo você vindo aqui em Toon Properties e assinalando o PEG Selection Mode, ele vai selecionar o PEG, certo? Final de cada hierarquia, beleza? Se eu clico na mão, ele vem para a mão. Se eu clico aqui, ó, beleza? Ele vem para cá. Se eu clico no braço, ele pega toda a hierarquia, tá vendo? Se eu clico aqui, ele pega só quem? Ele vai pegar só o antebraço. Ele não vai pegar o braço e a mão, certo? Você vai ter que dar o quê? Um B para ele fazer essa conexão, né? Certo? E assim vai, beleza? Aqui ele pega só do corpo, tá vendo? Certo? Ó, pega só da perna. Eu quero que, por exemplo, eu quero isso pro PEG da cabeça sem precisar fazer um monte de B. Então, para que isso seja bem mais rápido, né, na produção, por exemplo, você quer, puxa, eu quero logo aqui o PEG, clicar e já vir um PEG com cabeça, olho, orelha, tudo, não precisar dar um B, né? Aqui, ó, o meu dá só um B, vai para lá, né? Mas tem hierarquias aí que vai de orelha, vai de olho, entendeu? É de cada pessoa que monta o seu ringue, certo? Por exemplo, eu vou clicar aqui, ó, ele pega o PEG, né? E ele só tá fazendo isso porque eu assinalei aqui, tá? Ó, PEG Selection Mode, beleza? Então, ó, eu dou um B, tá vendo? Ele vai logo pra parte aqui da, né, pegando a cintura, certo? Então é o seguinte, pra você fazer isso bem mais rápido, né? Existe um script que fica aqui, olha, uma maravilha esse script manager aqui, o gerenciamento de scripts, tá legal? A gente vai fazer algumas explorações dentro desse painel aqui, mas lá embaixo, tá? Mais precisamente aqui, TB Selection Present, né? TB Selection Present. Esse plugin é muito bom. Você vai fazer como? Você vai rodar ele igual você rodou o Enable Draw and Pivot, certo? Eu já tô com ele rodado aqui, né? Eu posso até fazer o seguinte, eu vou, como ele já tá aqui, eu vou tirar ele daqui, beleza? Vou deixar, não quero que ele rode mais, eu vou fazer assim, eu vou passar para cá, certo? Para ele sumir dali, né? Vou aplicar, beleza? Vou dar um OK e vou fechar, pronto. Ele tava bem aqui, já não tá mais, vou trazê-lo novamente. Então a gente vai aqui, olha, rodar o script, beleza? A gente vai procurar ele, que tá em TB Selection Present. TB Selection Present, tá vendo? Então você coloca ele pra cá, ó, certo? Eu já coloquei, beleza? Só clicar nele aqui, botar pra cá, selecionar e aplicar. Veja que ele já apareceu aqui, ó. Dá OK, beleza? Então o que acontece? Esse painel vai lhe ajudar muito, entendeu? Pra quem tem duas telas, então, é muito bom, porque ele é um painel, podemos dizer que flutuante, né? Então você clica nele, ó, já aparece aqui, olha só que maravilha. Então eu quero o quê? Eu quero o PEG aqui, incluindo a cabeça, sem ter que mexer aqui no chapéu, por exemplo, né?
Então eu venho aqui, eu venho em Node View, tá? Vamos lá, aí eu tenho aqui, deixa eu ver se é esse aqui. Aqui eu acho que pega com chapéu, galera, deixa eu ver. Deixa eu ver, é, esse aqui pega com chapéu, eu quero que sem pegar com chapéu, tá? Aqui, rosto, acho até que eu botei o chapéu junto, né? Deixa eu ver onde é que tá o chapéu aqui, deixa eu dar um O aqui. O chapéu tá bem aqui embaixo, certo? Eu vou deslinkar o chapéu daqui, tá? Vou deslinkar o chapéu daqui para que ele fique com um peg, tá? É, fazendo a junção dos dois, beleza? Que é tirar o chapéu daqui, olha. Sai daí chapéu e vim para cá, beleza? Então agora eu tenho o quê? Eu tenho o quê? Eu tenho só a cabeça daqui mexendo, tá vendo? Certo? Beleza? Então o que acontece? É, eu vou selecionar esse peg aqui, eu quero só a cabeça. Eu venho aqui no meu painel, beleza? Dou aqui um mais e aí já bota aqui, olha, é, cabeça, posso dizer master peg, certo? Dou um ok, pronto, ele já aparece aqui. Essa é a maneira que você vai fazer em todos que você precisar, é, com um clique, né, aqui dentro do painel, entrar no seu peg. Então o que é que vai acontecer? Ah, eu quero animar só a cabeça. Então você clica aqui, ó, tá vendo que quando você clica, aí ele seleciona só a cabeça, mas eu quero aquela parte lá, então é só você vir aqui, ó, e dar Applicate Selection. Pronto, olha que maravilha, né? Beleza? Então vamos lá, outra aqui. Vamos aqui agora com o chapéu, né? Certo? Só o chapéu. Só o chapéu, acho que nem precisa, que ele já tem um peg aí, né? Um peg final. Pega só ele, né? Eu quero, é... deixa eu ver, peg chapéu. Peg chapéu, vamos lá. Dou aqui no mais, coloco, podemos dizer, cabeça, vou botar aqui um chapéu com X, chapéu, tá? Aqui eu tá peg, então a gente dá um ok e aí está. Então aqui eu tenho, olha, tenho só a cabeça e aqui a seleção, beleza? Então é muito bom esse painel. Esse painel ele se torna de extrema importância na hora de você animar, né? Porque você vai chegar um momento em que você tem um peg ali que, nossa, você tem que dar um monte de B ou ir lá no Node View. Não precisa disso, faz esse script rodar, seleciona, é, configura o teu peg, deixa ele aqui e pronto. Quer fechar? Fecha, não tem problema. Tá animando, tal, tá? Ah, vou precisar do peg, abre aqui que ele já vai estar, tá todo mundo aqui te esperando. Beleza? Então, gente, fica um abraço. Essa é a dica. E vamos lá, hein? Só 17 likes para os próximos vídeos da Ravena e ao ar. E vai ser uma animação bem bacana. Eu vou ensinar aí umas coisas bem legais. E eu tô com um projeto de fazer um curso, tá? Um curso lá na Udemy de Toon Boom Harmony, né? De animação de personagem direto, tá legal? É para nível intermediário e avançado, certo? Não que as pessoas que não saibam de nada não possam vir a fazer. Pode. Vai ser uma maneira, é, de fluxo, né? Certo? Então, fica um abraço. Feliz. Um novo. Só agora, o Elwinder. Tá? E vamos em frente. Valeu. Abraço a todos, meus Toon Bros e Sisters. E até o próximo tutorial.